perigoso, temido e sempre pronto para atacar. Ele pode estar mais perto do que você imagina. Pode estar escondido na sua rua, no seu quintal ou dentro da sua casa. Ele quer pegar a sua família. Mas derrotar o mosquito do Aedes aegypti é fácil. Coloque areia nos pratos dos vasos de plantas ou lave semanalmente com escova e sabão. Tambores e recipientes de água também devem ser lavados toda semana e fechados com tampas adequadas. Guarde as garrafas e baldes com a boca para baixo. Feche latas de lixo e descarte os vasilhames em sacos fechados. Guarde pneus em local coberto. Limpe as calhas do telhado para não acumular água. 8 em cada 10 mosquitos nascem na sua casa. Eles transmitem dengue, zika, chikungunya e febre amarela. Combater o mosquito é dever de todos. Proteja-se. Faça a sua parte.